Ah, pode. Ah, você devia estar vendo isso tudo. Ah, eu. Ninguém me falou que era português. Isso é É, vergonha, né? então, eu acho que você lembra como não se comporta muito bem quando você vai com coisas prontas, sabe? Sim, qualquer coisa eu vou botar uma tarja preta aqui na minha tela, ninguém vai saber. Tô marcado. Deus, uma fogueira aqui. Uma pistola. Como é que fala esse último negócio, My Last Part da Wonder Woman? Não. Eu não falo isso no jogo normal, Não, né? ele tipo corta depois do tipo, quem tem que ir vai lá, que bom. Bom pra você, chefe. Você quer um É por isso biscoito? que ele não fala isso. Porque tem quantas coisas na escola, né? Só que o flashback da Jill, não sei o quê. É, tipo, porque faz sentido ele achar que ela ficou ofendida. Sim, sem Que até contar que, porque ela é uma tipo. parceira muito mais nova que ele. Esse Sim. cachorro. Ele é muito puto na sua direção. Morri na tela, foi ó. Ok. Eu vou dar facada já, peraí. Vou pegar outra munição. Deixa eu. Eu peguei tudo no fim de conta agora. Parece que sim. Acho que pra fazer o Chris sempre teve parceiro. Sempre teve parceiros. Então, ele sempre teve mulheres nos esquadrões dele. Então, tipo. Ele é tipo o Dr. Hood, não sei o que. O Resident Evil em geral. Nenhuma companhia é um homem, não é mesmo. Eles às vezes têm companions homens, só que tipo, é amiga do da companion, é amigo da companion. Sim, então, mas isso daí também aplica pro Switch, que tipo, sei lá, pra Claire, por exemplo. O companion, um amigo dela, é o Leon. I need you to continue the Redfield lineage. No way, fag. God damn it, Leon. Ah, shit. Eu não sei nem como eu tô vivo. Eu não consigo passar porque ele é gordo, me ajuda. Meu Ele Deus. não tá me acertando, eu tô chocado. E aí? Tem muita gente atrás de mim. Ah, um TP! Yes! Finalmente tá aprendendo. Vez ou outra tem que fazer, né? Meu Deus! Tá tóxico aqui embaixo. A gente tá brilhando. Tá Você aí, vai cara. ver, relaxa. Ah, você tá aqui ainda, eu acho. Será que estou? Tan tan tan. Eu ia caminhar depois até a bunda da chapa dela, realmente. Eu não Ainda bem preciso que desse ela usa o nível. short por baixo. Eu ainda não preciso desse nível de clickbait. Eu tô triste que eu decidi ser ainda. Ainda. Acontece o tempo todo. Eu nunca vi o Dave, por exemplo. Hoje em dia eu acho que ele tá tipo. Todo vídeo que eu vejo dele ultimamente, ele tem alguma piada sobre, tipo, ah, ser uma mulher em geral, tonks. Mulheres tocando instrumento, eu recebi um vídeo pra cacete. Eu posso investigar mesmo. É porque dava pra ver o riff aí, bonito. Oh, agora eu tô só tendo uns Oh, loucos meu Deus, tapetes aqui. uma mesa? Caralho! Eu Quiser pular a acho. janela? Isso. Eu só acho, é uma teoria minha, do The Game Theory, que aquela mesa de madeira é feita de uma roda, sabe? Fantástico. É o chute. Raul. Eu também tô com confiança. Eu também tô com confiança. Não tenho ideia de como que eu vou fazer nada aqui. Eu sei como você tá. Eu vou colocar um cara agora. Aqui. Aonde? Cuidado. Ainda que o cara não veio de trás da última vez. Veio sim. Veio? Veio. Eu sei que veio porque eu fiquei lá atrás da última vez. Começou a zoeira do estoque filho de erros. Já tá falando de tanto aí. Preciso de fósforo, porque senão vou ter que zoar meus negócios de munição. Por que você vai deixar a munição tipo 2 slots abaixo? Que é mais, eu prefiro. Eu dou preferência a pegar a vida. Oh. É só isso.
É, faz sentido. Eu não sei honestamente, eu acho que eu fico mais confortável tendo duas armas, que eu posso deixar tipo isso e isso. Realmente eu consigo fazer um trabalho útil de strength, eu tô recarregando o dano do ataque aleatório. Morre, praga! Morreu? Opa. Agora morreu. Caralho. A cara não pode ser congelada. Eu acho que eu vou pegar uma magma pra superar. Tá bom, pode. Se eu morrer, digo pra minha mãe que eu amo ela. Eu falo pro seu pai que ele era estranho. Ai. Eu me sinto roasted depois dessa. Vai sair, é? Vai crer, vai. Fica munição. Não sei. Eu tava seguindo aquele esquema do coach. Cara, parece demais tudo. Também acho. Nunca vi gente incinerada a ficar tão perto do corpo. É, muito bom o corpo todo. Ai. É tudo bom. Explosões. É. Tá vivo ainda, gente. Incrível. Ah, também não precisou matar tudo. Sim.